Fala galera, beleza? Marcelão começando mais um vídeo pra vocês. Hoje estamos em Iaoatsu, aqui em Cane. É um parque onde tem bastante cachoeiras. Olha lá. Cá embaixo vocês vão ver onde realmente eu estou. Tá aí a localização também pra quem quiser vir. É muito bacana. Ainda mais agora dessa temporada de coronavírus, não tem ninguém aqui, cara. Dia de semana, final de semana eu não sei. Tá? E vamos lá dar um rolê e mostrar tudinho pra vocês, beleza? Dar um rolê aqui no meio da natureza, bom demais mesmo. E esse lance também da quarentena, coronavírus, em casa. Resolvemos sair hoje pra tirar um pouco do estresse, sair um pouco da monotonia de ficar em casa também. E estamos sem máscara, que é muito importante isso, que enche o saco, tá de máscara toda hora, estamos aqui na natureza. E não tem muita aglomeração de gente. O mais importante é isso. Beleza, galera? Segue aí que esse vídeo vai estar da hora, beleza? É nóis. Aqui também tem um pit stop aqui, a paradinha para a galera se recuperar da caminhada e também fazer um piquenique, um lanchinho rápido. Queria falar para vocês, não é fácil não, mano. Muito da hora mesmo. Vale muito a pena conhecer o pessoal de Komaki, pessoal de Minokan, pessoal de Kane, pessoal dessa região aqui de Komaki. É bem pertinho, cara, um rolê fantástico, bem bacana mesmo. Pra gente, estamos dentro de um cenário de um filme japonês, estilo Jasper, estilo ninja. Vamos aí galera, ó, estamos aqui na cachoeira mais alta aqui de Iaoatsu. Ó, lá embaixo lá, o urso tá ali. Vamos ali, vou mostrar pra vocês aí galera, um lugar bacana. Ó a paisagem, ó a paisagem, de tirar o fôlego em alto pra caramba. Lá em cima lá a cachoeira. E vamos lá galera, sempre com alegria e disposição, as melhores imagens do Japão para vocês. Marcelo traz vocês literalmente para o Japão com essas imagens lindíssimas. É, vou falar para vocês, quase que eu perdi o drone. Quase que eu perdi o drone. Me deu um trabalho do caramba. Machuquei a perna aqui, ó. Tá? Ele bateu na árvore, ficou preso no barranco, deu um trabalho do caramba. Ainda bem que o Hudson tá aqui e me ajudou, ainda mais agora com esse surto da pandemia do coronavírus, entendeu? Aqui não tem muita gente, natureza, muito bom para estar renovando as energias. Vamos aí galera, devagarzinho, o Marcelo vai postando mais vídeos para vocês, vou tentar voltar na rotina de fazer vídeos frequentes para vocês. A Ingrid está ali, faz tempo que vocês não veem a Ingrid também, a Ingrid já está
grandona. Ingrid, dá um tchau, pessoal. Opa, opa, opa. Gostaram do rolê lá em Iahuatsu? As cachoeiras são bem bacanas, não é verdade? Agora aqui eu vou mostrar para vocês no Google Maps a localização certinha. E que também tem um museu também que eu não sabia, tava pesquisando aqui e eu acabei descobrindo. Vou mostrar agora para vocês aqui, tá, a localização, para a galera que tá assistindo o vídeo até o final, vai aprender mais alguma coisinha aqui no Google Maps, beleza? Mas eu vou colocar na descrição também desse vídeo a localização, tá? E vamos lá, galera, vamos apertar aqui no nosso Google, vamos colocar mapa. Ela já tá lá, eu já tinha pesquisado antes, eu tinha feito uma pesquisa antes para ficar mais fácil na hora de fazer o vídeo para vocês. E agora aqui, ó, já tá aqui, tá? E é o Watts, tá? Aí, já apareceu já aqui, tá? Apareceu a imagem do rio aí. E vamos aqui, ó. Já tá marcado aqui, ó, com a estrelinha, tá? A estrelinha é a localização, tá? Aí eu pego o bonequinho e jogo em cima da estrela, tá? Vou mostrar para vocês o estacionamento. É gratuito, vocês não vão pagar nada no estacionamento, ó. Ó, tem um banheiro público aqui, um banheiro pequenininho, mas tem banheiro, tá? Aí a entrada aqui, você vai parar o carro por aqui, ou se tiver lotado, vocês podem parar o carro ali na rua ali mesmo, não tem problema nenhum, tá? Aí vocês param o carro e começa a fazer a caminhada. Tem esse caminhozinho aqui, tá? É lindíssimo, vale muito a pena conhecer. Não tem mistério, entendeu? É só seguir o caminho que vocês vão parar lá na cachoeira, tá? Vou voltar aqui o mapa aqui. Opa, deixa eu voltar aqui o mapa aqui. Voltou, tá? E deixa eu aproximar mais aqui, tá? Aproximar. Aqui, ó, bem em cima da estrela, um ponto que eu marquei, que tá a cachoeira. A cachoeira, na verdade, não chama Iahuatsu, tá? Chama Gohô, tá? No Taki. É Taki, para quem não sabe, é cachoeira em japonês. E é essa gotinha azul aqui, que tem três pontinhos. Uma curiosidade para vocês que forem procurar alguma cachoeira no Google Mapa, vocês verem essa gotinha azul com três pontinhos, entendeu? Quer dizer que ali tem uma cachoeira, tá? Chama Gohô no Taki. E outra coisa que eu acabei descobrindo, que era bem pertinho, e depois eu fiquei olhando as fotos aqui no Google, de um local bacana, tá? Bem perto mesmo, tá? Fica aqui embaixo, aqui, ó. Vou aproximar aqui para vocês aqui, ó. Ó, é um parque, tá? Tem estacionamento, é gratuito esse estacionamento. É um parque em homenagem a um japonês diplomata chamado Shigihara. Ele foi um diplomata que fez a diferença na Segunda Guerra Mundial. Ele conseguiu salvar mais de 6 mil judeus na Segunda Guerra Mundial. E tá tudo aqui, tá explicando aqui certinho aqui, tá? Quem quiser ir lá conhecer lá, vocês vão ver o memorial desse diplomata pacificador e tal. Eu tenho, é bem bacana, tem os monumentos lá, tem um parque lá que é bem tranquilo, tá? Eu tava vendo alguns comentários aqui do pessoal. Tem um museu, tô procurando aqui, onde eu vi uma foto de uma armadura de samurai e tal. Mas é bem bacana, tá? É bem bacana, é bem pertinho. Deixa eu voltar aqui pra vocês aqui verem aqui e tal. Opa. Voltou, voltou. É bem pertinho mesmo, tá? Ó, a cachoeira tá aqui na parte de cima e o museu fica aqui na parte de baixo, tá? É muito perto, pertíssimo, na verdade. E é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, já dá uma voadora no like, já esmaga no like aí a galera geral, pra gente estar fortalecendo o canal. Dessa maneira, eu vou estar fazendo mais e mais vídeos para vocês, beleza? Um forte abraço, fiquem com Deus. Deixe um comentário aí embaixo se você gostou desse tipo de formato de vídeo, eu explicando aonde que eu fui, tá? E é isso, galera. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!
Tchau, é nóis.